Oi, gente. Hoje é domingo, né? Hoje é dia de igreja. Meus filhos foram mais cedo, que eles têm as atividades lá. Nós vamos agora, daqui a pouco. Então, hoje, assim, quando a gente sai de manhã, é bem corrido, mas é bom. Aí nós vamos deixar eles já com comida e vamos sair. Quando a gente voltar, a gente organiza tudo. É um domingo corridinho, mas um domingo bom. Oi, bom dia. Nina! Minha chapa, bom dia! Vamos lá, que eu vou dar comida pra vocês. Duque, cadê o paninho? Pega o paninho! Ele já trouxe o paninho pra brincar. Ele trouxe o paninho, Nina. Xuxa, tá de manhã, hoje é domingo. Cadê o... Cadê ele rir pra mim? Ele ri, gente, ele ri! Ele riu! Gente, eu entrei aqui. Ai, não pode ser esse negocinho no chão. Olha aqui, isso nunca aconteceu. Nunca. Tudo no chão. Ali as caminhas. Quem é o autor de tudo no chão, assim, jogado? Porque Nina e meu chapa já moram aqui há bastante tempo com a gente. Você? Duque, mamãe já ensinou. Ainda tem muito que aprender. Gente, ele quebrou meu vaso. Eu amo essa planta. Ai, dá pra aproveitar, tá vendo? Eu vou botar. Eu não tenho outro vaso. Eu vou ver outra coisa aqui que eu tenha. Um balde, alguma coisa. Depois eu vejo outro vaso, gente. Ai, Duque. Tem dia que tá todos os panos no chão, mas eu nunca imaginei que a minha planta fosse ir pro chão. Aqui, ó. Ó, o chão, cheio de coisa espalhada. Você ajudou ele? Por que que você tá com essa carinha? Você ajudou o Duque? Meu chapa. Quando a gente adotou você, você fazia besteira e melhorou. Você tá voltando a fazer besteira por causa do Duque, meu chapa. Ou você sabe que ele errou e tá achando que vai sobrar pra você, meu filho? Olha esse cachorro grande aqui, ó. Esse bebê gigante que faz besteira. Aqui, ó. Nina! Não satisfeita de terem quebrado tudo, a Nina tá querendo comer, gente. Espera aí. Eu vou ajeitar isso aqui logo. Eu quero muito saber quem fez isso aqui, ó. Duque, olha o estado desse terraço. Olha! Foi você? Foi você? E você, meu chapa? Quem fez isso com o meu vaso? Hein? Ai, nós chegamos. Eu fui adiantar o almoço. Aí, e o Duque hoje tá latindo a beça. Eu não sei se ele estranhou o terraço sujo, porque eu deixei a terra, tirei um pouco da terra para salvar a planta, botei ali dentro de um saco de ração vazio e deixei um pouco da terra no meio do caminho, porque não deu tempo de manhã. Aí agora eu tô limpando, gente, meu Deus, mas que trabalho, porque terra faz lama, né? Aí eles fizeram xixi em cima também, tá ótimo. Ó, tô puxando com água. Eu tirei o grosso pra não entupir o ralo. Tô tirando. Tô dando um jeito. Aquelas grades que eu falei. Tempão que ia tirar dali, ainda não tirei. Aí tá aqui o suporte. Eu coloquei aqui. Minhas pazinhas, vou arrumar. Tá ali cheio de terra, gente. Botei as coisas aqui, o vaso quebrado. Isso aqui eu achei ali, ó. Ó, o vaso quebrado, gente. Olha só. Pelo amor de Deus. Ai. Ah, gente, aqui coloquei minha bichinha aqui. Ai, minha bichinha. Puxa vida. Tomara que ela sobreviva, ó. Tá vendo, gente? Eu vou botar ela por enquanto. Eu tenho um ba... Ah, aqui, ó. Comeram. Ah, sem vergonhas. Comeram. E aí, Duque? Você fez essa bobagem, filho? Fez, né? Olha o chão ainda. Tem que puxar muita coisa. Aqui é subindo em mim, cara.
tá subindo em mim. Nina. Nina, quem fez isso, Nina? Ô, meu chapa. Foi vocês, né? Tô tirando as casinhas tudo do chão pra limpar. O paninho e uma bola murcha. Aquele, mas cadê a bola murcha? Tá aqui, ó. A arte. Eu vou botar. Para com isso. Eu vou tentar salvar, né, gente? Ah, esqueci de pegar a terra lá embaixo. Deixa eu ajeitar ela. Aqui, tem umas aqui que eu não sei se vai vingar, não, ó. Mas vamos lá. Tem até pedaço da cerâmica aqui dentro ainda. Meu Deus do céu. Deixa eu botar ali rapidinho. Olha aqui, ó. Aqui, tá com raiz. Será que dá? Eu vou enfiar aqui, gente. Vai que, né? Aqui, um pedaço do vaso, ó. Ai, bateu nela, tadinha. Ó, raiz. Então eu vou plantar. Pronto. Aqui, ó. Ó, ainda tem um pedaço de raiz. Então, tudo que tiver raiz, gente, eu vou ver se vai vingar. Eu espero que sim, que eu gostava tanto dessa planta. Tá minha murcha, tadinha. Ai, tô rezando pra voltar. Eu vou jogar depois, gente, um pouquinho mais de terra, tá bom? Vou molhar ela. Mas é isso aí. Gente, eu vou molhar. Eu ainda não botei terra, não. Vou botar mais, vou encher, tá? Essa daqui, ó, enorme, linda, ó. Tava quebrada. Meu marido amarrou aqui. Tudo murchinho, ó. Vamos ver se vai sobreviver e se eles não vão mexer de novo. Que eu chamei a atenção deles. Aqui, ó. Mas é isso aí, gente. Vamos torcer. Se ela ficar bonita de novo, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Bom, gente, por aqui já é noite. Ai, hoje há muita coisa pra fazer. Começou ontem, né? De manhã, quebrando vaso, espalhando terra. Aí hoje já me viram botando a plantinha no lugarzinho. Vamos ver se eles não mexem mais. Então foi isso, gente. Por hoje é isso. Vocês fiquem em paz, tudo bem com vocês? Não se esqueça de curtir, de se inscrever. Ative o sininho, tá, pessoal? Fiquem com Deus. Muito obrigada por assistirem. Deus abençoe a todos vocês. Um beijão.